Oi, gente, bom dia. Começando mais um vídeo aqui pro canal, tá bom? E no vídeo de hoje eu vou estar lavando ali do lado a calçada que está muito suja e vou estar mostrando pra vocês, tá bom, meus amores? Eu espero muito que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se você está chegando agora aqui no canal, já peço que se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos, tá bom? E que Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigada pela companhia de cada um e bora lá pra esse vídeo. Não sei se vai dar de ver bem, mas tá bastante suja, como tô mostrando aí pra vocês. É porque o sol tá muito quente, aí fica embaçado aqui pra me ver, né? E também a câmera do celular não presta. Mas é isso aí, ó. Então bora lá começar, né, meus amores? Acompanha o vídeo. Bom, meus amores, vou começar aqui lavando a mesa por último pátio, tá bom? Essa escova é velha, tá? Não é de escovar roupa, não. É só de escovar chão mesmo, mesa, essas coisas assim, tá bom? Pra cá nem utiliza, só onde fica o balde mesmo, onde fica curto. Bom, meus amores, agora eu vou lavar o balde com essa esponja velha, tá? E já tem outra aqui pra trocar, ó. Bom, deixar ele bem limpinho, que tem que lavar, né? Só deixa cheio. Começar lavando aqui a vasilha da esponja. É de vermelho. Assim pra ver ele. Meu cameraman é o David. Pra quem não conhece, meu filho mais velho. Como que fica aqui fora aí, pega chuva, né? Pega sol, aí fica assim. Mas de vez em quando eu dou uma limpada. Não é todo dia, não vou mentir, né? Sempre eu ali. Eu sempre gosto de estar trocando minhas esponjas também. Não deixa ela ficar só o bagaço, só o fiapo pra me trocar, não. Quando ela já tá murchinha, já troco o outro. Oh.
loja nova. Agora vou lavar o balde. Velhinho, mas tem que manter limpo, né, pessoal? Meus amores, vocês têm que assistir meus vídeos até o final. Deixar o like aí pra tá me ajudando. Eu sempre tô ajudando as colegas aí, assistindo os vídeos até o final. Posso não estar comentando em todos, mas eu assisto o vídeo até o final. Se não dá pra me assistir, eu deixo lá rolando. Tô fazendo comida, né, baby? E esse celular que falando sozinho, deixa aí. Eu boto lá pra rodar. Importante que eu tô ajudando, né? Eu assisto os vídeos das pessoas que eu sou inscrita. Deixa o like. Só assim. Espero que vocês me ajudem também, né? Eu conto com vocês para estarem me ajudando. Preciso. Assim como muitos precisam, eu também, né? No fundo, de tanto que tá ali no geral. A Vitória tá dormindo, o Vitor tá pra escola. Então tem que aproveitar pra trabalhar, né? Muitas das vezes eu tiro a tardezinha pra dar uma descansada. Mas minha vida mais é essa. Trabalhando, movimentando. Senão o sangue coalha. Prontinho, meus amores. Agora é só deixar aqui pra depois encher, né? E bora lá começar. Essa esponja aqui vai pro lixo, tá? Bora lá começar aqui. Comentado primeiro, vou deixar lá. Vamos lá, meus amores, mão na massa. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Like a
frio mais. Cansada. Agora lá, continuar, né? Eu vou continuar escrevendo aqui. Aí depois eu volto com vocês, tá bom, meus amigos? Senão o vídeo vai ficar muito longo, aí eu já mostro pra vocês, já terminado, tá? Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Bom, meus amores, olha aí o resultado. Limpou bastante. Não sei se dá de vocês ver bem, mas agora eu tô gravando no celular do meu filho, que é melhor a câmera. Vou mostrar pra vocês aí, ó, o resultado. Deixa eu ver o que eu pude, né? Como eu falei pra vocês. Tirei bastante lodo. Tava muito imundo. A mesa aqui, ó, já tá bem sequinha, que tá dando bastante sol. O balde aqui já tá cheio também. Né? Troquei a esponja, como vocês viram. Tudo limpinho, a vasilha. E é isso, meus amores. Fiquei bastante cansada de tanto enfregar lodo. Vou virar a câmera aqui pra falar com vocês. Finalizar o vídeo. Então, meus amores, como vocês viram, enfreguei bastante, né? Tirei o que eu pude do lodo daqui da calçada. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi mais um trabalhozinho aí pra mostrar pra vocês, tá bom, meus amores? Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês gostem e deixem o like pra estar me ajudando. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Fique todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!